Deixa o like agora, correndo, senão a temporada 3 do Fortnite só vai atualizar daqui 2 anos. O Forjado, depois de muito tempo, voltou aqui pra loja do Fortnite. E o mais legal de tudo é que essa skin incrível tendo de graça pra mais uma pedra do código SherbyGamerYTB que mandou lá no Instagram, que sempre apoia o meu código. Eu espero que você goste, meu amigo, que tá indo com todo o carinho do mundo pra você. E prontinho, sucesso, todos os presentes foram entregues. E olha que legal essa skin aqui, o Escudeiro Simbólico. É uma skin que dá pra gente mostrar o nosso estandarte. Ou seja, praticamente uma skin personalizável. Olha aqui pra vocês verem, nesse momento ele tá com a roupa azul aqui com umas ondas. Agora se liga só na mágica, ó. 3, 2, 1 e... Tcharam! Prontinho, a mesma skin agora, só que com outro logo e com outra cor de roupa. Porque eu mudei sim essa skin aqui, é demais e personalizável também de graça. Agora pra mais uma pedra do código SherbyGamerYTB, que mandou lá no Instagram, que sempre apoia o código. E prontinho, eu tô enviando nesse exato momento pra você. Vai até aqui, ó, de embrulhamento roxinho pra combinar. E sério, espero que você goste, né, com todo o carinho do mundo. Todos os presentes foram entregues. E você de casa, quer saber como concorrer de graça as melhores skins da loja do Fortnite? A sua resposta foi sim, é muito fácil. Basta clicar na loja de itens, depois em apoia um criador e você coloca o código SherbyGamerYTB, clica no botão de aceitar e pronto. Feito isso, basta você tirar uma foto e postar lá no seu Instagram, mostrando que você sempre apoia o meu código e me marcar. Lembrando que você tem que me seguir também, o meu perfil é @SherbyGamer. Depois disso, basta você ir nas duas fotos mais recentes que eu postei no meu Instagram e comentar várias e várias vezes o seu nick Epic Games. Tem que deixar o like nas fotos também. Sem falar que na foto mais recente no momento tem uma surpresinha pra vocês, que eu estou fazendo uma mega doação de 50 passos de batalha de graça. Então vai lá e vê como que tá funcionando, não fique de fora dessa. Mas enfim, feito isso, agora tudo que você tem que fazer é comentar aqui embaixo nesse vídeo várias vezes o seu nick Epic Games e prontinho, você já vai estar concorrendo. E lembre-se, de 14 em 14 dias o código sai. Então é muito importante que você sempre renove o seu código. Renovando o seu código, você me ajuda demais a continuar trazendo vídeos incríveis pra vocês todos os dias aqui no canal. E como maneira de agradecer, eu dou mais de 100 mil V-Bucks completamente de graça em skins para os apoiadores do código SherbyGamerYTB. E mais legal, na realidade, que várias pessoas estão ganhando a primeira skin. E isso é graças a cada um de vocês. Mas enfim, você gosta de mim, gosta do canal, gosta do conteúdo do canal, quer me ajudar? Ainda mais que eu tô trazendo dois vídeos pra vocês todos os dias, já tem vários meses sem falhar nenhum dia. E além disso, você também quer ajudar pessoas a ganhar skin e concorrer também a sua própria skin. Isso tudo que eu falei agora é completamente de graça. Tudo que você tem que fazer é muito rápido e fácil. Basta você apoiar o código SherbyGamer e você também o código da skin pra você. Cada nova temporada é extremamente especial e todos nós já estamos muito perto de nos despedirmos da segunda temporada do Fortnite capítulo 2. E inclusive nós não podemos nos esquecer do que tudo que aconteceu foi mais do que incrível. Então exatamente por isso eu decidi trazer pra vocês aqui um resumo de tudo que aconteceu. E sim, eu sei que todo mundo tá ansioso pra temporada 3, mas lá na frente vamos sentir falta de alguma coisa da temporada 2. Porque fala sério, cada temporada que o Fortnite lança fica no nosso coração. E inclusive já deixa nos comentários agora qual foi a temporada que você mais gostou do Fortnite. Mas antes de começar, eu quero lembrar todos vocês que eu estou fazendo uma doação de 50 passes de batalha completamente de graça. Lembrando que é somente pros apoiadores do código SherbyGamerYTB. Se você quer concorrer, é muito fácil. Como eu acabei de falar, tudo que você tem que fazer é estar me apoiando na loja do Fortnite. E pra dar mais chances pra vocês, eu separei 10 passos de batalha em cada rede social que eu tenho. E aqui na descrição eu coloquei um link que tá escrito como todas as redes sociais do Sherby. E quando você clica nesse link, abre uma página que tem todas as minhas redes sociais. Então fica muito fácil. Então basta você clicar nesse link, depois você segue todas as minhas redes sociais, porque assim a sua chance de ganhar o seu passe de graça vai aumentar demais. E começando a temporada 3 do Fortnite, eu já irei começar a doar esses passos de batalha de graça. Então não perca tempo, serão 2 passes de batalha por dia. E enquanto eu não doar 50 passes, eu não vou parar. Ou seja, corre, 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 que você tem muita chance de ganhar. No dia 20 de fevereiro, foi adicionada a segunda temporada do Fortnite capítulo 2. E isso trouxe uma mistura de sentimentos, digamos assim. Principalmente porque todo mundo foi eliminado de primeira pelos capangas. E cá entre nós, isso não é uma experiência tão agradável. Sem falar no poder destrutivo deles, né? Tem hora que realmente parece que eles estão usando hack. Mas antes disso, teve algo também que cativou demais os jogadores do Fortnite, que são os chamados agentes. E inclusive todos esses agentes possuíam missões específicas que assim que você completava elas, liberava um desafio que permitia você escolher de qual time você gostaria de ver a sua skin. E no caso tinham duas opções, o time Sombra e o time Espectro. Inclusive quais skins você pegou em quais estilos, vai, comenta aí. E outra coisa bem bacana que nós recebemos nessa temporada também foi uma novidade, tipo, incrível. E pra quem não sabe do que eu estou falando, sim, eu estou falando da Maia. E essa é a primeira skin personalizável do Fortnite. E inclusive todos que têm essa skin podem fazer combinações incríveis com a roupa dela. Inclusive colocar tatuagens, escolher o cabelo, tipo, é muita coisa legal. E fala sério, nessa parte aqui a Epic Games acertou em cheio. Inclusive eu tô desafiando você a tirar uma foto da sua Maia e me marcar lá no meu Instagram, que é @SherbyGamer. A Maia mais legal vai ganhar um gift card, então todo mundo me marca e já me segue lá também. E voltando aos capangas, eu tenho que concordar que realmente é extremamente chato ficar lutando contra os capangas. Principalmente quando você é eliminado logo de cara, porque não é páreo pro hack deles. Opa, não é páreo pra eles, eles não usam hack. Usa C!
E essas tentativas falhadas de jogadores de eliminar os capangas, inclusive, acabou criando vários momentos hilários. No momento que eu tô gravando esse vídeo aqui pra vocês, eles ainda estão lá na agência. Porém, agora eles estão lá como capangas sombra. Mas eu acho que sim, que na próxima temporada agora, que começa na quarta-feira, dia 17, eu acho que é adeus, cara. Eu acho que os capangas, tipo, até mais, cara, ou melhor, até nunca mais. E inclusive eu pergunto pra você: você quer que os capangas voltem pro cofre, ou seja, saiam do jogo? Sim ou não, vai? Deixa aqui nos comentários. Nós já tínhamos os esconderijos, que eram as latas de lixo e os banheiros. Mas a segunda temporada do Fortnite trouxe uma nova jogabilidade, que além disso permitiu teletransporte em alguns desses esconderijos. Lembrando que sim, não eram todos. E no início, cara, isso parecia uma ótima ideia. Mas depois que você entra correndo no banheiro químico pra se curar de outro lado e acaba caindo em esconderijos de capangas, a história muda um pouquinho. No início de março, uma atualização trouxe uma adição de um novo item, que inclusive deixou várias pessoas chocadas. E pra quem não sabe do que eu tô falando, é da granada de engodo. Basicamente é um Kagebusha no Jutsu. Olha o Sherb. Mas enfim, esse item, ele criava vários clones do seu personagem. Mas fala sério, esse item é praticamente utilizado só pra diversão. Hoje mesmo em live, eu utilizei vários deles, meus clones não fizeram nada e depois eu fui eliminado. E pra quem não sabe, eu faço live de segunda a sábado no Facebook. 9 horas da manhã, horário de Brasília, 13 horas, horário de Portugal. Então, cara, o link vai estar na descrição, depois já passa lá também. E algo engraçado que eu mesmo já vi foi que alguns jogadores utilizaram esse item, o engodo, para criar, né, os seus clones e ver eles caindo do helicóptero e coisas do tipo. Sem falar que eu já vi várias pessoas também jogando esses clones e naquelas plataformas de amortecimento. Vai entender, realmente é só pra brincar mesmo. E falando em helicópteros e plataformas de amortecimento, na minha opinião, essa foi uma das melhores adições aqui nessa temporada do Fortnite. E mesmo que o helicóptero não tenha vindo equipado com qualquer tipo de armamento, fala sério, ninguém podia esperar uma coisa tão épica no Fortnite. Sem falar que existem várias coisas que você é capaz de fazer com o Chopa, o nosso helicóptero, que são incrivelmente legais e engraçadas. E com a plataforma de amortecimento, então, muito mais. Nós podemos basicamente mudar o Fortnite e fazer jogadas muito criativas com ela, além de salvar a própria vida várias vezes. E eu não posso me esquecer de uma das melhores coisas dessa temporada, que foi a parceria da Marvel com Fortnite. E, inclusive, foi a primeira vez na história do jogo que veio uma skin aí de parceria no próprio passe de batalha, que foi o Deadpool. E várias pessoas na comunidade do Fortnite, inclusive, estão dizendo que na temporada 3 agora vai vir o Aquaman. Outras pessoas estão dizendo que vem o Poseidon. Mas enfim, estão dizendo que sim, que vem parceria aí também no passe de batalha. Será? O que você acha? Vai, deixa sua opinião aqui nos comentários. E outra coisa bem bacana, além de ter trago o Deadpool no passe de batalha, foram as várias skins aí que fizeram usando a temática do Deadpool, como a Corvo Pool, a Abraço Pool, sem falar na X-Force, que também chegou, a Psylocke, a Dominó e o Cable. E sem falar também nos estilos do Deadpool, que estão demais também, cara. E na moral, a Epic Games deve ter se orgulhado disso, porque realmente ficou muito bem feito. E uma coisa que vai deixar muita saudade nessa temporada é você descer no iate, derrotar o próprio Deadpool em pessoa e usar o gesto na motinha, que é o gesto dele. Sem dúvida, isso aqui é uma das melhores coisas que tem pra fazer. Pelo menos é engraçado. E a Epic Games decidiu, digamos assim, colocar a cereja do topo do bolo, trazendo também o maior show aqui até hoje visto no Fortnite. E pra quem não sabe de quem eu estou falando, sim, foi do show do Travis Scott. O evento astronômico acabou recebendo mais de 3 milhões de jogadores. E isso tudo participando do show, cara, levando a ser o maior evento do Fortnite da história dos games. E como foi a própria Epic Games que criou, eles ainda deram itens gratuitos antes, durante o evento, cara. Na moral, foi muito top. Fora o traje do Travis Scott e a variante ainda que veio pra loja de itens, fizeram muito sucesso. Cara, na moral, Epic Games, meus parabéns. Outra coisa aqui foi que o modo parquinho não parecia tão legal para algumas pessoas, já que não contavam com outros jogadores. E foi então que eles tiveram a brilhante ideia de acionar o modo Festa Royale, que inclusive tá muito legal também e cada vez mais vai melhorar, hein? Fica de olho nisso. E uma das coisas que as pessoas mais gostam nesse modo é que não tem como eliminar ninguém. Então basicamente é um modo ali só pra você se divertir e brincar. E outra coisa que deixou também todo mundo super feliz nessa temporada foi que nós recebemos o Sabre de Luz do Star Wars. E isso tudo depois do evento ao vivo que teve também do Star Wars. E na moral, pra coisa ficar melhor ainda, vieram várias skins do Star Wars, incluindo a Rey, o Kylo Ren e até mesmo os Stormtroopers, até Sith Trooper, velho, na moral, muito legal. E algumas pessoas não gostaram tanto do evento, mas mudaram muito de ideia depois que acabou, porque sério, o Sabre de Luz foi um dos itens mais legais e OP. O problema é justamente que ele era OP e foi removido rápido até por causa disso. Mas sério, foi muito legal poder usar um Sabre de Luz e de Star Wars dentro do meu jogo favorito, que é o Fortnite. E ultimamente, os fãs do Fortnite estavam muito tempo esperando alguma homenagem pro rapper Drake, que é um rapper que adora o Fortnite também, inclusive ele já jogou com Ninja e outras pessoas. E nessa temporada agora chegou um gesto exclusivo aqui da série Ícones pro rapper Drake. Sem falar que isso também indica que poderemos ter agora na próxima temporada um show do Drake. Imagina, você assistiria? Deixa aqui nos comentários. E uma coisa que eu achei muito legal é que várias pessoas ficaram super felizes e contentes com essa homenagem pro rapper Drake. E uma dessas pessoas foi o Ninja, cara. Ele ficou muito feliz mesmo por isso ter acontecido e eu também acho bem legal. É muito interessante ver essa junção tipo de vida real com o jogo e as pessoas serem homenageadas dentro do jogo. Imagina um dia aí a gente ter a skin do Sherb. Na moral, eu ia ficar muito feliz. E essa foi a temporada com mais teorias de todas as outras também, hein?
Epic Games sempre insinuava e vazava conteúdos para que isso fosse possível. E aos pouquinhos a história do Fortnite foi sendo moldada, né? Por mim e por vocês, por toda a nossa Fish Gang. E os eventos cada vez melhores e mais impressionantes, inclusive. Inclusive o evento ao vivo que aconteceu hoje, no momento que eu tô gravando esse vídeo para vocês, que foi o de fechamento da temporada 2, foi muito incrível de verdade. E eu assisti em live com vocês no Facebook, foi muito legal mesmo. Inclusive um super salve pra quem tava lá e quem não tava, fica na próxima eu te espero, hein? Mas isso, rapaziada, eu estou mais do que pronto pra próxima temporada, mesmo sabendo que sim, acaba que eu sentirei um pouquinho de saudade dessa aqui, porque teve muita coisa legal. Mas é isso aí, pode vir temporada 3. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, apoia o código Sheriff Gamer, deixa também o código da skin e passe de batalha pra você de verdade. Tamo junto, valeu e tchau! Pera, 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 pera! Deixa o like, agora sim!